cachorro. Você faz uma salsichinha e vira pra cá, tá bom? Aí mais uma salsichinha, faz uma curvinha. Aí faz outra curvinha, parece e o oval. Tá tudo bem? Aí você faz dois pontinhos vocês podem fazer a expressão que vocês quiserem, tá bom? Tá bom? Aí é só você fazer um triângulo redondinho, você fazer assim, e um número 3 deitado, fazer um aqui e um triângulo, fazer dentinho. Faz essa salsichinha e um risquinho bem. Agora eu vou fazer uma coleira, mas vocês podem fazer o que vocês quiserem. O que vocês quiserem no pescoço. Aí é só assim, fazer assim, uma salsichinha, vem pra cá, uma outra salsichinha, fazer as patinhas. Cortar a patinha. Fazer a barriguinha assim, dois risquinhos pra fazer o pelo e um aqui. Vocês podem fazer a cauda aqui, mas quiserem um tipo de cachorro também. E pronto. Aí é só vocês, se eles quiserem. E pra fazer a sombra, é só você fazer assim, ó. Do jeito que eu tô fazendo. Não sei se a câmera vai pegar. Eu acho que a câmera pegou. E pronto. Aí é só pintar do jeito que você quer. Obrigada por assistir o vídeo. Deixa o like, se inscreva no canal para ter mais vídeos assim. Se você gostou, então é só você deixar o like, tá bom? Tá bom? Aí compartilhe para algum amiguinho seu. E espero que você lave as mãos. Espero que você nunca se esqueça de lavar as mãos por causa do Covid-19. Tchau!